Cantor Zé Vaqueiro na vaquejada, não só dando seus primeiros passos nas pistas, mas também dando início no seu audacioso projeto voltado exclusivamente para a vaquejada. Quer saber em detalhes que projeto é esse do cantor Zé Vaqueiro? Então vem comigo. Uma das vozes da música brasileira mais escutadas da atualidade, vem com força total na vaquejada. Além de adquirir animais do mais alto patamar, da genética voltada exclusivamente para a vaquejada, Zé Vaqueiro também vem dando seus primeiros passos nas pistas. O cantor Zé Vaqueiro, apesar de estar apenas no início de seu projeto no esporte, está mostrando que veio para ficar após a aquisição de diversas genéticas campeãs que você irá conferir hoje no decorrer desse vídeo. Parceiros na música e agora investidor de pesos da vaquejada. Tarcísio, como todos sabem, vem há um bom tempo neste ramo da vaquejada, mas recentemente ele publicou um vídeo e nele Tarcísio confirmou a aquisição de um grande garanhão. E agora vai trabalhar ainda mais para construir uma história marcante nas pistas do Brasil com seus animais. O nome desses dois grandes cantores esteve em alta nos últimos leilões. O cantor Zé Vaqueiro deu início no seu projeto da melhor forma possível. No leilão do Aras WS, Zé Vaqueiro esteve presente e fez um dos maiores arremates da noite. Ele vem montando o seu plantel. Um deles é o colorado Cash Bar, filho do Dom Príncipe Bar. Sua mãe é Miss Eternally Cash, filho do Hall da Fama BKM, Eternally Steel. Cavalo também arrematado no leilão do Aras WS. O outro animal é a Big Fit Bar, que foi arrematada pelo valor de R$640 mil neste mesmo leilão. Filha do Dom Príncipe Bar e mãe, a genética do garanhão Trian Fit. Os primeiros animais do Aras de Zé Vaqueiro veio diretamente do Aras WS. Ele resolveu apostar na genética do grande garanhão Dom Príncipe Bar. Essa parceria com também cantor Wesley Safadão promete muito. E aí, o que você achou das primeiras aquisições do cantor? Comente aí abaixo a sua opinião. Zé Vaqueiro também vem aprendendo aos poucos a descer a boiada. Recentemente, ele publicou um vídeo passando os cavalos. Apesar de carregar o vaqueiro em seu nome musical, só agora que o cantor vem sentindo na pele a emoção de correr um boi. Com diversas músicas que cita a vaquejada em suas letras, outros cantores como Wesley Safadão, só depois de todo o sucesso, que começaram a correr boi, e daí por diante, já sabe, se apaixonou de vez pelo esporte. Será que isso se repetirá com Zé Vaqueiro também? É, com toda certeza, sim, mas vamos aguardar. Zé Vaqueiro entra para a lista dos cantores que vem investindo na vaquejada. A lista está longa. Wesley Safadão, Tarcísio, Raíssa e a Rodada, Simone, entre outros cantores. Então é isso, vaqueirama. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e caso queira mais conteúdos como esse, compartilhe esse vídeo com todos os amigos. Isso me ajudará bastante. Eu vou ficando por aqui. Obrigado a todos e até o próximo vídeo.